E aí, galera, tudo bem? Estamos aqui no DCS World F16 C Viper. Como o próprio título diz aí, vamos lançar duas MK84 nesse alvo aqui, ó. É, um alvinho conhecido, né? Aquele paial de munição perto ali da fronteira. Depois que nós destruímos o alvo, nós vamos fazer um reabastecimento aéreo aqui. Então é MK84 e depois reabastecimento aéreo. Estamos aqui no mapa da Síria. Vamos fazer as nossas configurações básicas aqui. Deixa eu ver. Time ligado. Preset aqui é o 6. Enter. Vamos baixar esse radinho aqui. Vamos ver se os manos sempre estão tá trabalhando. Então nós vamos lançar. Vamos lançar duas MK e depois vamos fazer um reabastecimento aéreo a 25 mil pés. Tem alguém em casa? Rádio errado. Agora sim. Vou precisar disso aqui. E também não vou precisar disso aqui. Ok, liberado. Bora lá. Só ver um negócio aqui. Freio funcionando. Ok, tudo ok. Bora lá. São 17 horas aqui no mapa da Síria. Deixa eu ver se é isso mesmo. Isso, 17 horas. Coisinha assim, pessoal. Lançamos duas bombas, subimos para 25 mil pés e localizamos o avião tanque. Que dei ele? A ele aí, ó. Esse tá alto mesmo. Vamos ver como é que vai ser o revo ali. Ai, ai, ai. Esse mapa da Cira é foda, viu? Por que que os gráficos ainda tá carregando, filho? Coisa ridícula. Pessoal, precisa dar uma atualizada nesse mapa aqui, viu? Tá tendo uns buguinhos aqui. Para não falar uns bugão, né? E também atualizar esse ATC aqui, filho. Olha lá, o que que eu falo? Enquanto você não entra na pista, o cara não fala nada. Bora, acorda, mancebo. É mesmo? Deixa eu ver, tá tudo ok. Bora lá. Para cima e avante! Let's fly! Pegou mesmo, né, filho? Let's fly! Vamos voar! Let's fly! Ok, vamos nos preparar aqui, né? Porque a coisinha ali é simples, joga duas bobinhas, sobe a tela em cima e localiza o alvo.
Coisa simples. Vamos ver quantos minutos vai gastar. Deixa eu ver aqui no meu contador automático de gravação. Já foram 5 minutos. Ok, endpoint 2, à minha direita. Vai ser no modo CC&P, pessoal. Só liga e lança. Isso é muita conversa, não. O F-16 é mais fácil de configurar armamento. Não tem muita conversa fiada, não. Vou ter de subir um pouco aqui, filho. Só mudar o preset aqui, não. Mexer com isso agora, não. Só configurar o negócio aqui. Ok, tá tudo em ordem. É, simulador tem dessas coisas. Você confere lá de fora depois que tá voando. Ai, ai, ai. Let's fly, let's fly. Vamos voar. Voar, pessoal. Lá no Falcon BMS tinha uma função que você podia marcar umas linhas nos mapas aqui. Eu acho que esse F-16 aqui não vai ter, filho. Só conferir um negócio aqui. Beleza, funcionando. Devia ter feito isso na hora que tava lá na base, né, filho? Depois que tá aqui em cima não adianta. Eu tô com o tanque central vazio. Deve ser, se não falha a memória, deixa eu ver minha colinha aqui. Um tanque. É, vai para. Eu vou ter de colocar 9 mil libras. Agora eu tô com 6 e alguma coisa. Vamos configurar o armamento aqui. Master arma on. Modo AG. Vamos lançar duas MK. Não vou mexer nesse preset aqui. Só vou colocar ele no CC&P. Beleza. Estamos a 12 milhas do alvo. Vamos descer com mais ou menos 4. Lança as duas bombas. Eu coloquei 4, faltam duas. Pera aí. Exato, faltam duas. Fiz certinho. Tá certo. Opa, 20 mil pernas, precisa disso todo. Vou ter que descer já já. Já foram 8 minutos. Opa, só configurar um negócio aqui. Não bater a cara lá no chão, não. Não vou precisar mais, só pra peso de consciência. Opa, desce, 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 desce. Quase que eu passo do alvo, filho. Fui jogar a conversa fiada fora, né? Ih, errei. Errei, errei, errei. Não, ainda deu pra pegar alguma coisa. Olha lá. Quase que eu errei, filho. Olha lá. Uhul! É, filho. Fazer o quê, né? Quem mandou vocês colocar paiol de munição aqui na fronteira? Os homens mandam derrubar, a gente derruba. Só lamento. Calma, bem. Já tô indo. Vambora. Olha lá.
É, à tarde aqui no na Síria, o sol é até bonito, mas se o pessoal não arrumar uns buguinhos que tem aqui, não dá não. Só apontar ali para o rumo. Vamos deixar ele subindo aqui. Só configurar um negócio aqui. É 33. Enter. Exato, TRK. Cadê o Takan? Aqui, ó. Ele tá a 50 milhas, à minha direita aqui. Preset 18. Preset 18. Deixa eu ver se ele mudou alguma coisa aqui. Não. Onde você tá, amigão? Nossa, 25 mil pés, velocidade média de aproximação 300. 25 mil pés, cadê a setinha? Tá na minha frente aqui. Aqui, ó. Takan, distância, pra quem não sabe. Aí ele aqui, ó. 25 mil pés, vamos subir. Reabastecimento aéreo agora, pessoal. Já joguei minhas bombinhas. Não sobrou nada do alvo. Vamos colocar 9 mil libras. Na verdade, dá 9 e algumas coisinhas. Eu tô com 5 mil agora, 5.900. Um pouquinho para a esquerda. Opa, deu uma bugada aqui. Que foi? Que foi? Tá bugando aqui, pessoal. Não sei o que é. Lembra quando eu falei que o mapa tá dando uns buguinhos? Ei, Goiás! Ó, nossa senhora, não vou perder o vídeo não. Ai, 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 achar aeronave num céu desse aqui vai ser foda. Pera aí. Vamos ligar as luzes aqui para ver se ele nos vê. Tá na nossa frente ali. Beleza. 15 milhas. Ele aqui, ó. Vamos deixar ele passar pela nossa esquerda aqui. Vamos ver se dá para enxergar ele, a gente vira. 13 milhas. Nesse céu aqui vai ser difícil eu ver ele. Vocês nem vão ver, coitado. Ah, já vi, já vi. Tá bem aqui, ó. Dá para ver no mouse aqui, ó.
Amarelo? Vou virar pro lado dele ali. É, filho, eu achei que não ia ver, não. Mas já é tarde agora, né? Qualquer pontinho escuro ali no horizonte dá pra você ver. Agora sim, vamos ligar aqui, vamos nos preparar. Opa, perdi. Aí ele aqui, ó, no mouse, ó. Dá pra ver aí? Deixa eu acelerar aqui. Vamos colocar 9 mil libras, senhores. Coisinha simples. Ai, ai, ai. Sempre nada. Eu tava fazendo um pré-teste aqui nesse mapa aqui. Deu um bug, filho. Nossa senhora. Você sabe quando dá o bug, o bichinho trava, né? Quando ele voltou, tinha batido na nerava. Eu fiquei. Ai, ai, ai. Falei, não acredito, filho. Bati no avião tanque, filho. Que vergonha. Nem gravei, já vou falando. Só desliguei o computador, fui dormir. Fica aí, filho. Esse mapa aqui, o pessoal tem que dar uma atualizada nele, filho. É, desligar o radar. Armamento off, off, off. Vou tirar até essa tela aqui pra não falar que eu atirei no cara. Dá pra vocês verem aqui agora? Possível, né? 5 mil pés. 5 mil pés. Nossa senhora, 5 mil libras, retardado. A sombra. Estamos chegando para fazer um rev. Ok, freio funcionando. Agora sim, pessoal. Agora que a coisa vai começar a ficar real. Ah, você sabe que eu tô aqui, né? Já tá baixando a cesta, né? Hahaha. Ah, mané. Mané não, ele é amigão, filho. Depois que ele encher o tanque aqui, ele pode ser mané. Agora não pode ser, não. Pera aí, só avisar. Ó, tô aqui, ó. Acabou com a aeronave desse tamanho. Viu um mus... Ixi, deu outra bugada aqui, filho. Outra bugada. Aí eu não aguento, não, filho. Beleza, já avisei. Se der outra bugada aqui, eu vou perder a aeronave. Vai, filho, libera. Tô achando que eu vou ter de criar outra missão, filho. Se essa aqui der problema. Você viu as bugadas que ele deu ali atrás, quando eu cheguei do lado dele?
É, respira fundo agora, pessoal. E agora que você tem que ter olho de ninja mesmo, pra enxergar aquelas lâmpadas lá, fi. O macete que eu ouvi dizer, você tem que pegar um ponto de referência, além das lâmpadas. Liberou não, fi. Beleza, pode ir. 9.000 libras, senhores. Outro, devagar e sempre agora. Tirar esse rádio aqui para não me atrapalhar na visão lá. Além das luzes que eu tenho de chegar ali, eu vou ter de usar um ponto de referência. Porque a lâmpada da esquerda, o pessoal disse que ninguém enxerga bem, não. Ah, é? É foda, até na realidade, viu? Deixa eu ver. A da esquerda eu tô vendo, porque ela tá aqui atrás agora. Deixa eu avançar um pouquinho. Avançar. Devagar. Não tô com pressa, tô aqui só pra isso. Sobe só um pouquinho. Opa, deu, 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 deu. Agora conserta um pouquinho para a direita e para frente. Tá vendo a luz da direita? Eu também não tô vendo, não. Só mais um pouquinho para frente. Ah, opa, para. É, hoje é o dia. Pera aí, senhores. Pera aí. Peguei. A vantagem que o F-16 é abastece rápido. Pega um ponto de referência, esquece a lâmpada da direita. Apesar de eu estar vendo ela aqui agora. E reza pra ele não virar. Opa, cara, desce! É eu não, sei que tá subindo. Tá parecendo prostituta, filho. Vai desconectar. Sobe um pouquinho, vai desconectar. Desconectou. Não, desconectou. Ah, um pouquinho para direita. Desconectou, falei. Sobe um pouquinho. Beleza. Vai, pega. Um pouquinho para frente. Mantém aí. Ah, esses caras tá foda hoje, fi. Vai soltar de novo. É ruim, hein? Tá a fim de estragar meu dia, fi. Oh, esse mapa da Síria é foda, fi. Beleza, mantém. Esse mapa da Síria é foda, fi. Que eu falei? Ave credo, filho. 9 mil litros sofrido. Rapidinho, né, pessoal? Mas você viu? Esse mapa aqui tá cheio de bug, filho. Vai com Deus, amigo. Vamos voltar pra casa. Eu, hein? Ó, tá bugando. Travou de novo.
Ó. Ó. Tá vendo aí? Espero que fique visível no vídeo. Nossa senhora, vou ter que fazer outro vídeo. Eu vou fazer outro vídeo. Eu não sei quando eu vou postar. Tem um vídeo que eu tenho lá de Nevada, ele é perfeito, filho. O teatro de teste lá de Nevada. Eu vou fazer um vídeo lá. Esse mapa aqui da Síria tá com alguns probleminhas, filho. Esse dia eu tava fazendo um teste nele, o avião até começou a balangar que nem a prostituta, filho. Me partiu no meio. Reabastecimento aéreo F-16C, vai, pé. Esquece de dar o joinha não, pessoal. Não esquece de assinar o canal. Voltei de postar outro vídeo. Esse aqui eu não gostei. Vou postar outro vídeo. Valeu, fui!